temas que estão associados a esse título, teoria cinética. De um pouquinho de teoria cinética a gente já fez quando mostramos que a equação de estado dos gases ideais poderia ser derivada com argumentos microscópicos, argumentos mecânicos associados a um modelo microscópico muito simples. A teoria cinética, ela faz isso, ela vai tentar obter resultados a respeito de sistemas macroscópicos por uma visão microscópica da realidade dos sistemas termodinâmicos. E eu já falei isso antes, a termodinâmica clássica, ela estuda estados de equilíbrio, né? Portanto, não existe na termodinâmica a noção de tempo. A noção de tempo não está envolvida aqui, né? O que a gente vai obter são, dado uma situação qualquer, qual é o estado de equilíbrio para onde esse sistema vai, por exemplo. Ou dado um estado de equilíbrio e dado um processo que esse sistema sofre, como vai ser a sua evolução ao longo de uma sequência de estados de equilíbrio. Este é o único local dessa disciplina onde vai aparecer a noção de tempo. Nós vamos aqui deduzir algumas expressões para algumas taxas. Taxa significa de que maneira alguma coisa varia com o tempo. E a primeira delas é a taxa de condução de calor, chamada lei de Fourier. Os argumentos que eu vou utilizar hoje aqui são argumentos bem simplesinhos, bem simplificados, melhor dizendo. Quem tiver interesse numa discussão mais profunda desses temas, eu recomendo a leitura do último capítulo do livro do Reif, que é uma das nossas referências. A gente aprendeu que se eu tenho dois sistemas termodinâmicos a temperaturas distintas, não vai haver espontaneamente um fluxo de energia daquele que tem temperatura mais alta para aquele que tem temperatura mais baixa. O mecanismo de transporte de energia entre eles pode ser diferente de um caso para o outro. Por exemplo, o mecanismo que transporta energia do Sol quente para a Terra fria é o mecanismo de radiação. Não tem matéria no meio, então a única forma de transporte de energia é a radiação. Se eu estou olhando para um sistema fluido, por exemplo, a panela d'água em cima da chama do fogão, né? Então, o mecanismo de transporte de energia dominante, na maioria dos casos, é o mecanismo que nós chamamos de convecção, que envolve um movimento global do fluido, por exemplo, nesse caso, de baixo para cima. Esses dois mecanismos, de condução de energia por causa da diferença de temperaturas, são relativamente sofisticados do ponto de vista matemático, são difíceis de serem tratados matematicamente no nível em que vocês estão. O mecanismo de radiação vai ser tratado por alguns de vocês quando fizerem física e estatística, que é a disciplina seguinte na sequência do bacharelado. Tratar problemas de convecção, os problemas de convecção têm uma complexidade muito grande. Então, em geral, só são abordados por especialistas, pessoas que se dediquem a essa linha de pesquisa. O que eu vou fazer aqui é um tratamento simplificado do mecanismo mais simples de todos, que é o mecanismo de condução. Lembre que o mecanismo de condução envolve contato a nível microscópico, né? Eu digo que há condução de calor entre um sistema e outro quando as moléculas ou átomos de um deles conseguem colidir com os átomos ou moléculas do outro. Então é um mecanismo que envolve colisões microscópicas, tá certo? Para especificar uma situação simples a partir da qual nós vamos deduzir uma lei que é muito mais geral do que apenas para o mecanismo, para o sistema simples que eu vou desenhar aqui, imagine que eu tenha uma janela de vidro de uma certa espessura que separa o meio ambiente externo, a temperatura T1, do interior, a temperatura T2. E suponha que a temperatura interna é maior do que a temperatura externa. Problema típico de países frios, né? Nós temos o interior aquecido, a janela, e o exterior a uma temperatura mais baixa. E nós queremos analisar o fluxo de energia que vai acontecer entre o sistema de temperatura mais alta e o sistema de temperatura mais baixa. Então vai acontecer aqui um fluxo de energia. E esse fluxo de energia vai se dar porque há contato a nível microscópico entre as moléculas que compõem o sistema 2,
as moléculas da janela, do vidro, e as moléculas do vidro e as moléculas do ambiente exterior. Suponha que essa janela tem uma certa área A e que a sua espessura seja Δx. E eu vou tentar exprimir essa energia que é conduzida do interior para o exterior em função dessas quantidades que eu estou representando aqui. Se eu deixar passar um certo intervalo de tempo delta T, é natural pensar que a quantidade de energia que vai do interior para o exterior cresça quando delta T cresce. É uma função crescente com o tempo que eu espero, vendo isso acontecer. Deve ser também uma função crescente da área. Quanto maior a área da janela, mais contato microscópico eu tenho, portanto, mais energia deve ser transferida de um lado para o outro. Deve ser também crescente com a diferença de temperaturas. Quanto maior for a diferença de temperaturas, mais energia deve passar por unidade de tempo de um sistema para o outro. E deve depender inversamente da espessura. Quanto mais espesso for, mais tempo vai demorar a energia para ir de um lado para o outro, portanto a energia por unidade de tempo deve ser menor. Esses são argumentos absolutamente simplórios, não é verdade? Eles não especificam a forma funcional da quantidade de calor que passa de um lado para o outro por unidade de tempo. Mas a forma funcional mais simples que eu poderia encontrar seria uma forma onde todas essas dependências fossem com a primeira potência da quantidade da qual o calor depende. Essa forma mais simples seria: o calor que passa de um lado para o outro deve ser proporcional ao tempo que eu esperei, deve ser proporcional à área da janela, deve ser proporcional à diferença de temperatura, estou usando T minúsculo para o tempo, T maiúsculo para a temperatura, e deve ser inversamente proporcional à espessura da janela. Por sorte nossa, a natureza é simples. E, de fato, esse é um resultado experimental. A quantidade de energia que flui de um sistema termodinâmico para o outro por causa da diferença de temperaturas, por unidade de tempo, é proporcional à área, proporcional à diferença de temperatura e inversamente proporcional à espessura. E isto acontece em cada plano que eu desenhe dentro desse vidro. De forma que Q sobre delta T, sendo a energia que atravessa cada plano aqui dentro por unidade de tempo, isso aqui vai ser proporcional a dt dx, ou ao gradiente de temperatura no interior do vidro. E se eu fiz T2 maior do que T1, e se eu faço o eixo x crescer para a direita, então, como T2 maior que T1 implica em que energia vai no sentido negativo do eixo x, eu vou colocar aqui um sinal de menos e uma constante que depende do material de que esse vidro é feito, que é chamado a condutividade térmica. Como eu estou usando a mesma letra K que eu usei para a constante de Boltzmann, eu vou botar um Tzinho lá embaixo, melhor botar um T maiúsculo, né? Porque T minúsculo, por enquanto, é tempo para mim. T maiúsculo, aqui está. Então eu vou escrever isso de novo. A quantidade de calor que passa por unidade de tempo em cada plano paralelo às interfaces, às superfícies do vidro, vai ser isso que aqui está. Claro, essa constante que aparece aí depende do meio que está entre os dois sistemas de temperaturas distintas. Para você ter uma ideia, bom, em primeiro lugar, qual é a unidade desse bicho? Vamos ver aqui. Tema internacional. Claro, aqui tem joule por segundo. Mas o KT está multiplicando os trecos aqui também, né? Talvez você pense melhor se eu escrever isso assim, ó. Melhorou assim? Tá certo que eu escrevi em primeiro lugar? Acho que tá, né? Aqui tem 1 metro quadrado, aqui tem 1 metro. Então deu 1 metro só.
Então a unidade vai ser joule por metro segundo Kelvin. Está certo agora? Você pode exprimir isso de outra forma, porque joule por segundo, a gente tem uma unidade para isso, né? É uma coisa que watt por metro Kelvin. Você tem uma ideia dos valores? A condutividade térmica dos materiais usuais, ela varia por muitas ordens de grandeza, por pelo menos 4 ordens de grandeza. E isso tem a ver com a facilidade com que esse mecanismo de condução por colisão microscópica acontece em cada tipo de material. Por exemplo, KT no ar. A condutividade térmica do ar. O ar, né, na situação mais usual, pode ser aproximado a um gás ideal. Temos moléculas muito distantes umas das outras. Esse processo é um processo que está associado às colisões intermoleculares. Essas colisões são muito pouco frequentes, não é verdade? Então é natural que a condutividade térmica do ar seja um número baixo. E esse número é 0,026 nessas unidades aqui. Já para madeira, esse número alcança 0,08. A madeira é um sólido amorfo, né? Um sólido amorfo, na verdade, você não tem um movimento das moléculas para lá e para cá. Elas vão transmitir energia uma para outra por algum tipo de vibração. Essa vibração não é uma vibração muito direcionada, porque não tem rede nenhuma, né? Mas se eu tiver, por exemplo, vidro, esse número passa a ser 0,8, uma ordem de grandeza acima. E agora, quando eu chegar a sólidos cristalinos, esse número começa a crescer rapidamente. E num sólido cristalino, esse mecanismo de transmissão tem a ver com a transmissão através das vibrações da rede, né? Então, por exemplo, no ferro, que é um sólido cristalino, esse número passa a ser 80. E se eu tiver, além de um metal, se eu tiver, além de um sólido cristalino, perdão, um sólido cristalino condutor, essa condutividade aumenta mais ainda, porque o processo de transmissão de energia de um lado para outro envolve não apenas a transmissão através das vibrações, mas a transmissão através do movimento dos elétrons. Esses elétrons de condução, eles se movimentam através da rede, num material que é condutor, e eles fazem esse processo de transmissão de energia fica ainda mais rápido. Para você ter uma ideia, o cobre, que é um excelente condutor, tem uma condutividade térmica de 400 nessa unidade. Você vê aqui a discrepância nas ordens de grandeza associadas a essa quantidade. Não é à toa, importante, materiais com alta condutividade elétrica terão também alta condutividade térmica, porque o processo de transmissão de energia através do movimento dos elétrons passa a ser dominante. Hã? Nós podemos nos assegurar de que essa especulação, além de verdadeira empiricamente, ela tem um fundamento associado ao mundo microscópico, se tentarmos calcular a condutividade de um gás ideal. E esse é o próximo passo. Pois não.